Quiz do Moto 1000 GP, tô aqui agora com o Carneirinho, que veio participar com a gente. Se apresente pra galera, Carneirinho. Tudo bem, eu sou Elvis Carneirinho, piloto local aqui de Campo Grande, natural de Aparecido Taboado. E é isso aí, bora acelerar. Vamos lá então pro quiz. Qual o momento mais emocionante da sua carreira como piloto de moto velocidade? A primeira vez que eu andei em Goiânia. Foi surreal, foi sensacional. Foi demais. Foi inacreditável, foi um sonho de criança. E qual emoji você dá pra esse momento? Ah, eu vou dar... Cadê? Esse daqui, ó. É o mais top. Esse, né? Estrelinha nos olhos. Qual é a pista mais desafiadora que você já competiu? Goiânia. Goiânia, mas pra mim foi a mais desafiadora. O mergulho lá é da hora. E qual emoji você dá pra esse momento? Ah, vai ser essa daqui, ó. Quer ver? Esse aqui, ó. Esse aqui é sensacional. Esse daqui, ó. Mergulho de Goiânia. Agora conta pra gente como você lida com a pressão antes da corrida. Ah, eu fico de boa. Um pouco ansioso, andando pra lá e pra cá, mas é de boa. E qual emoji você dá pra esse momento? Ah, esse aqui, ó. Tranquilo. E agora conta pra gente, qual é o seu piloto favorito de todos os tempos? De todos os tempos da galáxia? É. Valentino Rossi. De todo mundo, quase. E qual emoji você dá pra esse momento? Ah, aqui, ó. Esse aqui, ó. Valentino Rossi. Coração quentinho. E o que você faz pra relaxar fora da pista? Eu jogo videogame. Eu sou bom, hein? Quero ver os Kawakami me encarar no videogame. Não dou moleza, não. Vai ser 4 segundos por volta. E aí, qual emoji você dá pro seu videogame? Ah, pro videogame? Esse aqui, ó. Quer ver, ó? Quer ver? Aqui, ó. Vamos ver. Esse aqui, ó. Ah, esse aqui, ó. Aqui ninguém vai ganhar, não, cara. Tá parecendo o Dazi na sinuca. É verdade. Eu ganhei do Dazi, tá? Você deixou o gibi. Ele deixou, mas é mérito. E agora, para fechar o nosso quiz, qual é o seu circuito favorito do nosso calendário desse ano? Ah, é aqui em casa, né? Campo Grande. Autódromo Orlando Moura, meu Deus do céu. Esse aqui é o top da galáxia. E qual emoji você dá pro seu circuito? Ah, esse aqui, ó. De novo. Estrelinha nos olhos. Sensacional. Muito obrigada pela participação. Não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho e deixar seu like no vídeo. Até a próxima! Valeu.